que você faz aqui? Significa o que quando está perfurando o poço? Você tem a ciência de quê? No próximo veio de 36 a 40 metros. E é, né? É, de 36 a 40. Bom, você é da empresa, perfuração de poço. Quem quiser perfurar um poço, como é que o acesso até vocês aí? A empresa é da onde? A Fogada da Engazeira. Só falar com o Caio ou Claudio Ivan. O telefone é 999-74-2425. Você já tem toda essa região do Pajeú? Toda essa região. Da Paraíba aqui até a divisa de Pesqueira, Buíca, essa região aqui toda. Vitória. Essa máquina de vocês perfura até quantos metros? O limite? Nós temos ferramenta até 90 metros. Até 90 metros. Então, quem quiser perfurar o poço até 90 metros. Até 90 metros. Aí você vem, marca o poço. E fazendo a perfuração. Então, pessoal, a gente está perfurando aqui no Sítio Brejo, contratado pelo morador Paulo. E já ali já vai em 16, né, Romão? Ou é 20 já? 20 metros. Já vai para 20 metros? 20 metros. Já deu uma fenda ali? Já tem uma fendazinha e a próxima é de 36 a 40. De 36 a 40 metros. A 40 metros. Muito bem. Valeu, meu amigo. Um abraço.